Se você recebeu essa mensagem, é porque a pessoa que te enviou te acha muito especial. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o puro ouro de Ufi. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui para te levantar. Se o mundo te fizer cair. Paz de Cristo, envie essa mensagem para aqueles que você também acha especial.